Fala pessoal, aqui é o Chap, sejam bem-vindos a mais Castelo da Vânia. Os quadros malignos da malignidade. Estamos aqui conseguindo um broche da lua. Caramba, só você tá ganhando as coisas, hein? Aumenta a sorte. Aumenta a sorte, diminui a constituição. Aumenta pra 15. Aumenta pra 29 a defesa. Prefiro aumentar aquele ali. Eu sem sorte. Mesmo não usando tanto as Charlottes agora. Ah! Socorro! Ih! Me deixou um bolinho. Panquecas! Ih! Panquecas! Ih! Aqui é aquela mesma coisa, né? De dois caminhos. Eu gosto de panquecas. Tá, vamos fazer esse aqui. Parece ser mais difícil. Esse caminho aqui parece estar meio violento demais. Mais um nível. Ótimo. E a gente dá a volta agora e cai por aqui. Parece que esse caminho é mais de boas. Exatamente, pronto. Dá pra dar aquela voltinha. Ai, ei. Não faça isso. Ai, não faça isso de novo. Dá licença. Ai, parou. Dá licença. Pronto. Eles não param. Simplesmente não param. Eu tô tentando subir onde não tem plataforma. É uma lindeza também, ajuda pra caramba isso, hein? Ok. Para de atirar coisas. Para de atirar inimigos. Vamos só subir. Mas vocês estão bem. Esqueci de perguntar se vocês estão bem. Esqueci de perguntar às vezes se vocês estão bem, mas eu me preocupo com vocês. Onde eu tô? Ah, tá aqui. Tá. É caminho. É caminho. Tchu-tchu-tchu. Essa fase aqui, ela é bem direta. Ela só tem muitos caminhos tortuosos. Como vocês podem ver. Tipo, é tortuoso pra tudo quanto é lado. Mas, tipo, não é. Ah, meu Deus! Que difícil. Não, é só tortuoso, bom. Olha lá, ó. Vai ter que ir um no meio aqui, ó. Que eu não sei nem o que é. Não sei nem o que é. Ahá! Aprendi a usar a lança. Ai! A lança, se ela ficar no estática, ela dá mais dano. Que é interessante. Pra falar a verdade. Só que pra masterizar ela demora para um boné. Mas a gente vai conseguindo aos poucos. Eu acho. Quem sabe, não é mesmo? Mas é esse lugar cheio dos itens. Ah, sai. Cheio dos itens. Tá, eu acho que eu tenho que ir por cima mesmo. Jeito mais rápido, fácil e eficiente. Ó o menino ali. Ó o menino, você tá meio travadão aí, né? Porque a saída era por cima, se eu não me engano. O que será que tem caminho pra cá? Só se tiver algum item interessante. Tem um item. Lá! Sopa de milho. Ótimo. Sopa de milho. Tome isso, boa. Viu só? Eu utilizei contra a minha. O meu favor. Aquele negócio. Um cotô. Ah, eu tô aqui, gente. Nossa, já tô aqui em cima. Que beleza. E eu achando que tava lá embaixo ainda. Ah, então a gente não fez isso metade. A gente fez um pouco mais que a metade. Outra vez. Ih. Ih. Sai. Sai, seus Flamen. Sai, seus Flamen doido. Sai, seus Flamen doido. Onde é que eles estão indo? Tem um leve receio, às vezes, desses Flamens aqui. Eles ficam pulando de um jeito tão doido que às vezes eu nem sei onde que eles foram. Ok. Não tem nada aqui. Durião estragado. Ah, isso é estragado. Por que eu quero um negócio estragado? Eu não quero um negócio estragado. Opa! Oi. Oi, colega. Tudo bem com você? Obrigado. Bom, temos um teleporte. Eu poderia me teleportar? Eu poderia me teleportar, mas eu não vou. Por que? Eu não sei. Eu deveria ter me teleportado. Cartas. Cartas de ouros. Olá. Porque assim, eu posso ir por ali. Eu posso ir por baixo e dar as voltas. Eu acho que eu vou por aqui primeiro. Olá. Vulcão. Interessante habilidade. Acho que eu vou por aqui pra fechar aquele caminho. Talvez. Talvez seja bom fechar esse caminho logo. Tô levemente assustado contra. É, esse cara aqui. Ih. Ali tem uma coisa que a gente não consegue acessar ainda. A cabecinha da freira tá ali. Vamos se lembrar disso para o futuro.
né? Nós vamos precisar, obviamente. Ai, ei. Obrigado, lança jogável. Tá sem caminhos pra cá. Começa a me preocupar porque minha vida começa a ficar um pouquinho pequena, entendeu? Só isso que me preocupa levemente. Botas. Botas. Botas ferradas. Ok. Não é de ferro, elas são ferradas mesmo. Sai você. Vem aqui. Vem aqui. Isso, boa. E já tem outra bolotinha ali também. Já vai também. Se não me engano. Olá, eu tô vendo esse, isso. Olá, caviar. La caviar. La caviar. Só mapa. Só mapa. Ui. Caí com é tudo, rapaz. Tem alguma... Tinha alguma coisa nesse lugar aqui? Nesse cantinho. Ah, tem sim. Um tônico. Tônico médio. Interessante. Mas é que a gente vai se juntar com aquela parte. Tá, aparentemente não tinha nada ali no meio, né? Só inimigos. Ah, só esse menino aqui. Porque a gente aqui, a gente já tá junto daquele outra parte. Eu falei, ah, vamos fazer depois essa parte? É, vamos fazer depois essa parte. Agora é aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou pelo... Ai, eu vou pelo meio ali agora. Porque eu pego... É, uma boa ideia. Vamos por aqui. Vai ser uma boa ideia. Parece uma boa ideia. É uma boa ideia? Não sei se é uma boa ideia, pra falar a verdade, mas só parece. Eu tô com a minha vida já levemente baixa, mas parece uma boa ideia. E, como eu disse, quase, hein? Tá, não foi tão ruim. Porque pra cima não dá, mas pra baixo dá. Pra baixo temos caminhos. Olá. Espagueto. La espagueto. E aqui nós temos La pasta carbonada. Ok, um lugar meio, né? Um lugar meio, ó. Eu tô levemente concentrado aqui. Por causa dessa... Ah! É, quase deu certo. Quase deu certo, quase deu certo. Mas a gente tem aqui o teleporte, já me leva pra um save mais perto. Ou não. Ou eu desço aqui e pego o save aqui. Melhor, né? Quase morrendo. O save tá aqui. Então é melhor a gente fazer isso. Pronto. Jogo salvo, todo mundo feliz, contente com o que é saltitante. E agora a gente volta pra lá rapidão. Já nos fast forwards. Eu não sei se eu alcanço aqui em cima. Então eu vou ter que dar uma voltinha. É. Vamos dar aquela voltinha rápida. Vai, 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 vai. É, só dar essa volta, na verdade, porque. Ah! Sai. É. Só precisava de um save. Estava levemente assustado. Mas aqui agora a gente só pega aquele teleporte e vai para lá em cima de novo. E lindo e maravilhoso, a gente vai ver um chefe, eu acho que hoje, hein? Hoje a gente vê esse chefe. Deixa eu ver qual que é a melhor coisa para fazer aqui. E tem dois caminhos. Eu acho que... Tanto faz. Sim, tanto faz. Vamos por aqui primeiro. Tanto faz, é você que determina. Opa, eu vi. Tanto faz, é você que determina. Tanto faz, vai de álcool, gasolina. E o ponto, quem lembra dessa propaganda? E o ponto gera o flex. Com qualquer um dos dois usando, faz. Tanto faz, tanana. Era uma propaganda de gasolina. De gasolina não, de carro. De gasolina. Que propaganda de gasolina? Não tem propaganda de gasolina. Tem propaganda de gasolina? Eu acho que eu nunca vi uma propaganda de gasolina. Pra falar a verdade.
Não tem propaganda de gasolina, né? Porque, tipo, ah, tem do posto. Tipo, posto Petrobras. Mas gasolina em si. É, tá, vale. Eu acho que é válido um posto ser uma propaganda. De posto ser uma propaganda de gasolina. Talvez. Ou não. Por que eu tô perguntando essas coisas? Eu não sei, só sei que temos um max PV. Nossa, a gente pegou bastante itens aqui, né? Como que tá meu próximo 2000 e lá vai cacetar? Principalmente o chefe vai me dar esse negócio. Vamos cair aqui. Ui! Ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ah, não foi tão ruim. Olá, cubo! Pressione nananã para desfigar um ataque crítico. Nananã? Interessante. Vamos save. Tá. Tô tentando me lembrar. Que é uma porta de chefe, como vocês estão vendo. Tô tentando lembrar como é que é desse colega nosso aqui. Que o Gustavo com sucesso. Eu acho que eu lembro. Vamos ver como que vai ser. Temos a sala do meio aqui, onde nós temos uma engrenagenzinha apenas. É uma engrenagem só. Só uma engrenagem. Só isso aí mesmo. Oh, meu Deus! É o Legion. Oi, Legion. Como você está? Seguinte, eu gosto de fazer isso aqui. É, melhor coisa. Ficar aqui assim, ó. E com essa nossa arma aqui, é bom. Ah, olha esse slowdown. Senhor amado. Ai, ai, só ficar meio de olho ali no... No meio. Exatamente por causa disso. Por causa desse olhinho aí do coisinho. Mas eu acho que aqui você não é acertado, não. Então dá pra você só ficar aqui mesmo. Por que eu não tô com a minha... Ah, porque eu tô com a lança, é verdade. Então, por que eu não tô com o negócio que aumenta o meu ataque? Porque eu não quero. Mas é, tipo, ficar aqui, ó. É bom. Ajuda nessa primeira parte dessa batalha. Simplesmente ajuda pra caramba. Poderia usar umas magias aqui muito louca? Poderia, mas vamos ver como que tá. É, tá. Facilita a vida. Facilita um pouco a vida. Foi tudo já? Foi tudo já. Agora começa a brincadeira. Começa a brincadeira. Legal. Aqui você pode usar a menina. E usar esse ataque. É, o Tempest aí já era. Caramba, que bicho manjado. Ai, caramba, que bicho manjado esse. E aí? Qual é a boa? Por que que eu não me mexo? Jogo? Olá, jogo? Jogo? O jogo travou. É sério isso? O jogo não travou. Tá bom? É o meu controle que tá morrendo. Desculpa. Agora eu me senti envergonhado. Não é o jogo travando, é o controle. Tá acabando a bateria do controle. Bom, de qualquer forma, eu achando que o jogo travou. É, agora que eu religuei ele aqui, ele tá piscandinho. Então, finalmente vai morrer daqui a pouco, né? Mas, eu acho que... Deixa eu ver. Eu peguei tudo aqui que eu precisava, né? O mapa... Eu fiz tudo daqui? Eu fiz tudo daqui, olha que legal. Eu vou voltar pro El Viento. Eu acho que a gente vai encerrar o episódio de hoje, porque meu controle vai morrer a qualquer momento, então nem adianta eu continuar. Mas eu vejo vocês no próximo episódio. Exatamente, porque hoje nós fizemos um episódio bem legal também. Vamos ver se o El Viento tem alguma novidade pra gente. Peguei uma engrenagem, principalmente lá da Clock Tower. Mas eu vejo vocês aonde? No próximo episódio de Castelo da Vânia. Os quadros malignados. Então, o que vocês querem fazer? Tem coisas novas. Junta, executa a esquiva giratória 3 vezes na minha frente. Ok. Estátua em plantas, isso eu já fiz. Coisas marciais, veneno do veneno. Se quiser espada venenosa, trepão, mofada, manita, espada longa. Ok. Ok. E qual que é o outro? Esquiva giratória. Não lembro como que era esquiva giratória. Era essa. Acho que era essa. Aham! Prendi! Ok. É assim que faz. Então já me dê
Corte relâmpago, ok. E aqui também me dê arte marcial aprendida, ok. Só isso que você tem? Só isso que você tem pra mim. Você tem alguma coisa pra mim? Mapa 3. Então tem mapa 3. Tem poções que eu não posso mais usar, porque eu acho que eu já tenho... Já tô cheio de poções, tô com bastante dinheiro, pra falar a verdade, hein? Mas eu vejo vocês aonde? No próximo episódio de Castelo da Vânia, nos quadros, onde nós vamos continuar por essa nossa... Principalmente agora aquele chefe, a gente vai começar naquele chefe lá que eu falei que não é bom a gente fazer ele agora, mas agora a gente pode, porque a gente já treinou um pouquinho, né? Então eu vejo vocês no próximo episódio. Obrigado por assistirem, valeu, falou!